fui sempre mostrado como un film, mais como un film un peu particular. En cada cinema o sala que você mostrava este film, você devia tomar fora todas as cadeiras, você estava convidado a fumar cigarro, macunaíma, o que você queria, para fazer a fumaça. Porque o filme não é tanto a coisa que você vai ver, é a constituição desta escultura de luz. Eu gostaria que você visse isso sem a fumaça, porque eu acho que aqui você não pode fumar. Só ver o desenho. E aqui também é uma questão de temporalidade diferente. Porque quando você vê, sabe, melhor. Apagar a luz. Não de apagar a luz. A tela mais para cá. A centralizar a tela. Centralizar a tela.